de novo, hein? Pegou não. A onda me jogou pra frente. Vamos, entrena aí. Poeira. Bora, mãe. Não. Levanta o pé. Não. Assim, ó. Não. Ó. Vai. Não vou falar mais com você, hein. Vai ficar de mal, vá. Tá acabando, velho. Vai, rapaz. Dá um au aí. Não, que eu não sei. Olha assim, ó. Vai, mãe. Não. Quando você começar a me ensinar a jogar capoeira, eu faço. Então eu vou te ensinar. Olha. Não.